Hoje é o grande dia. Finalmente as eleições de Minecraft Utopia vai acontecer. E o meu plano hoje é espalhar cartazes avisando da eleição e tentar ganhar o máximo de votos possíveis, porque eu quero ser o prefeito de Utopia. Agora, se você quer saber sobre o seu prefeito, é muito importante que veja o vídeo até o final e se inscreva. Torce por mim, por favor, volta. Bom dia, gente. Tudo bom? Vem cá, gente. Vem cá. Peraí. Eu vou até vocês. Será que vai dar certo? Calma. Bom dia, gente! Tudo bom? Como é que vocês estão? Calma aí. Deixa eu carregar de novo. Tá carregando, gente. Pera aí, tá bom? Finge que não aconteceu nada. Ó, falta ali, ó. 3, 2, 1, foi! Gente, hoje. Hoje é eleição. É hoje. Tá, vamos começar aqui embaixo, que tá meio difícil. Primeiramente, obrigado aos 1 milhão de inscritos. Eu sei que te agradeço 42 vezes, mas é que eu tô muito feliz. E muito obrigado por tudo, gente. Eu tô muito animado, porque hoje é as eleições de Utopia. Hoje é um dia muito importante pra mim e que eu vou ficar muito feliz por causa que, mano, ganharam ou perderam, eu sei que eu fiz um bagulho da hora e eu tô animado. Então, por enquanto, deve ter um cartaz de falta 2 dias, mas amanhã já deve ter um cartaz do Pedrux falando, mano, falta 1 dia, ou é hoje. Não, ele tava falta 1 dia, então vai também hoje, né? Pera aí, deixa eu ver. Por sinal, eu perdi minha moto. Alguém viu ela pela cidade? Já faz uns 2 vídeos que eu não consigo usar ela, porque eu não sei onde ela tá. Ali o quadro, calma, não tá carregando. Pra você, linda. Vai carregar, tem que carregar, carrega. Ali, ó, falta 1 dia, então vai faltar 0. Ah, olha a minha moto. Por sinal, eu tenho que encher os tanques aqui do posto, mano. Eu vim aqui pra isso também. Ah, gente, obrigado por quem tá deixando o gostei no vídeo, mano. Teve um vídeo que pegou quase 30 mil, mano. Oh, é bom demais, é muito, obrigadaço. Agora, o meu trabalho é pegar aqueles galões de combustível ali e encher o posto de gasolina. Só que enquanto eu tava vindo fazer isso, o Delete veio me chamar. Foi estranho. Oi, tô te vendo. Não quero comprar nada. LG, eu não vim vender nada. Você acha que eu vou vender essas coisas nessa altura do campeonato? Vem cheio de diamante, com sacolinha. Não quero comprar nada. Não, eu tive que colocar essa armadura aqui porque eu acabei de sair de uma luta, LG. Oxe, como assim? Mano, eu lutei com o House. É. Quer dizer, com o metamorfo do House. Tá, então tu recuperou o Juninho, né? Não, ele não tava com o Juninho. Era só o House mesmo disfarçado. Era o metamorfo. Pera, então era o House ou não era o House? Era o House disfarçado. Não, era o metamorfo. Era o alienígena que tava disfarçado de House, na verdade. Me confundi. Tá, então era uma pessoa, um alien fantasiado de House, é isso? Isso. Nossa, e você não vai acreditar, LG? Esse alien, ele consegue se transformar não só em humanos, em sim, em outros tipos de bicho. Eu vi ele virar uma vaca. Na moral? É, eu vi ele virar uma vaca e depois ele virou uma aranha. Tá, e aí o que você fez? Mano, então, aí eu tive que batalhar com ele e ele era muito mais forte do que todos os outros alienígenas que eu já lutei, LG. E quando eu matei ele, depois de muito tempo lutando, ele dropou essa foto, cara. Oxi, como assim? Deixa eu ver. LG, é o House. Tá fazendo uma cirurgia no House? Eu não sei o que estão fazendo no House. Parece uma cirurgia no House, mano. A gente tem que salvar ele. Será que é uma cirurgia mesmo? Com certeza, cara. Olha isso aí, tá numa maca, tudo mais. Parece que eles estão estudando o House, não é? Pera, tem 1, 2, 3, 4, 5. Mano, tem 5 alienígenas nesse mundo do House, velho. Delete, lembra quando nós fizemos uma reunião lá entre você e o Pedrux pra ver esse negócio de salvar o House? Sim, só que a gente combinou de só depois da votação lá do prefeito? Sim. Ó, a minha parte eu já fiz. A minha espada tá forte. Ah, sério? Deixa eu ver. Não sei se você lembra, mas ela era vermelha. Agora ela tá preta e tá toda encantada. Tá muito poderosa. Meu Deus. Caraca, velho. Eu não consigo nem colocar o mouse em cima porque tampa toda a tela, velho. Delete, essa espada dá mais de 250 de dano. Ah, é? Deixa eu testar. Não, em mim não. Eu sou fraco. Eu não fiz a armadura ainda. Já que você mostrou sua parte, vem cá. Vou mostrar a minha. Tá bom. Vamos lá. Segue aqui. Aqui, LG. Tá vendo elas ali? Cadê? Ó, o quê? Aqui, ó. Ô, louco! É uma armadura espacial? É uma armadura espacial, só que eu coloquei netherita nela. Ela tá bem forte. Ela tá igual uma armadura de diamante, eu acho, de netherita mesmo. Mas por que tem 4? A gente é 3. Então, ó, eu acho que, ó, vai ser eu, você, o Pedrux. Eu não sei se o Tuguin vai, mas a galera comentou bastante pra gente chamar o Apu também. Tem que ver isso, se ele vai também. É, o Apu dá pra chamar, mas o Tuguin eu não sei não, cara. Eu não confio muito nele. Não? Por quê? Cara, ele já declarou guerra contra mim, depois veio de papinho, depois eu fui de papinho pra lá. Eu não sou amigo dele. Atualmente, eu não sei como vai ser o futuro, mas por agora eu não quero estar perto desse cara. Ah, eu esqueci, vocês estão brigados, velho. Meu Deus, eu acho que é melhor a gente evitar desavença no grupo. É, porque... não, se for pra salvar uma pessoa, eu tô disposto a fazer amizade com ele nesse momento, mas depois que acabou o negócio, não quero olhar na cara dele. Tá, dá pra gente resolver esse negócio aí, porque vai ser... Mano, eu não quero que vocês vão brigar pra lá. Isso pode dar muito ruim. Não, tá tranquilo. Brigar lá não vai acontecer, não. Ó, mas tá aqui, ó. Armador de netherita, a gente tem que ver com o Pedro, que se ele já fez a parte dele.
Qual que era a parte dele? Ah, lembrei. É, eu acho que ele já tá trabalhando nisso, mas... Você conhece o Pedrux, né? Ele tá na churrascaria agora, então não tem como falar com ele. Ah, mano, o Pedrux na churrascaria, nossos amigos aí, véi, lá na lua, o meu filho raptado e o Pedrux na churrascaria. Ah, é complicado, o Pedrux não muda, né? Você sabe como é. Mano, mas fala pra você, ô LG, eu tava com um pouco de raiva do House, porque eu tenho quase certeza que foi ele que pegou o Juninho mesmo. Sim. Só que depois que eu vi essa foto aqui, vai me bater uma dorzinha no coração, sabe? Mano, ninguém merece sofrer sendo amigo ou não, Garache. Nós vai resgatar ele e vai deixar ele bem. Me bateu um sentimentinho ruim de ver ele deitado. Mano, o que que estão fazendo com o House lá, velho? Mano, e meu filho, velho? Vai dar tudo certo. Ali, gente. O seu filho não bateu na máquina. O seu filho é igual a eles, ué. Que eles vão estudar no seu filho? Você é igual? Eu não sei. É, faz sentido, mas dá medo, né, Garache, mano? Não pensa nisso, só se equipa e seja forte, mano. A hora vai chegar e a gente vai estar lá, cara. A gente vai estar lá, Delete. LG, obrigado, viu? Ó, depois das eleições, mano, eu vou mandar um recado pra você e nós temos que ir pra lua, urgente. Beleza, vota em mim, tchau. Vou votar. Mano, com tanto de galão de combustível que eu tô agora, mano, se a gente não conseguir encher, mano, os negócios lá de gasolina, eu vou ficar louco. Vamos até pela passagem secreta dos cria, vai. Yo. Tá, esse daqui já tá cheio, né? Então deixa ele quieto, vamos mexer só os outros. Ó, 79%, 80%, 85%, 90%, 97%, 98%, 99% e 100%. Boa. Agora vamos ver como que tá os outros. 100% e 100%. Mano, acho que é a primeira vez que eu consegui encher tudo. Deve ser porque hoje é um dia especial, tá ligado? Bom, de qualquer forma, vamos deixar essas máquinas aqui enchendo, esses galões de combustível, por causa que a gente precisa falar com o Pedrux pra ver se ele já arrumou o cartaz e também pra mostrar a minha cena pra ele, fazer pra ele fazer a dele. Porque pra quem não tá ligado, ontem eu fiz uma reforma aqui no meu local de eleição, minha mini prefeitura. É um local legal para ter mais reuniões com pessoas. E eu tenho até a minha sala. Olha que linda, com uma vista boa da cidade. Um aquário pânico e vários pinguins, né? Mano, bem da hora, né? O problema é a sala do Pedrux que ele ficou por arrumar. Não tem nada. Vamos falar com ele. Mas como tá de noite, vamos dormir antes. E bom, agora que já tá de dia, é só a gente chamar nosso amigo. Então, YouTube. Pra sua surpresa, eu tava aqui também, viu? Boa tarde, se inscreva no canal Irmandade. Ah, tá. Se inscreve no canal Irmandade. Boa tarde. Você mandou uma moto? Você decorou aqui. Não, tem um cara. Por que minha moto tá em cima da placa? Não sei. Zé. Calma aí. Zé, por que minha moto tá em cima da placa? Eu não consigo pegar ele. Só você que tem o poder do voo. Mano, quem fez isso? Eu não sei. Nossa, foi style, né? Eu acho que fez um barulho de quebrado, pra ser sincero. Pedrux. Tá, fala aí. Cara, queria... você decorou a sala, velho. Eu decorei, era isso que eu ia te mostrar, mano. Aqui, ó. Sala de reunião, sala de folhas. Gira. Legal. Tá meio sala lacrando, de bonito. Sala de folhas. Bonito, mano. Para de quebrar a sala de folhas. Ih, tem a sua sala, Pedrux. Por que você não decorou a minha sala? Decora a sua sala, ela é sua. Ah, velho, tá bom. Pedrux, hoje é as eleições, tem que decorar ela, cara. Ah, mano, mas tá dando preguiça. O importante, ó, é a sala de reuniões e a sua sala. Eu quero ver sua sala. Abre as portas aí. Tcharam! Nossa, mano, caraca. Oh, vai dar dó se a gente ganhar as eleições e fazer uma prefeitura maior, hein, velho? Porque ficou muito bonita. Pedrux, pergunta rápida. Ó, fica aí parado e olha pra cá. Só que imagina que essa cadeira é vermelha. Você já viu isso em algum lugar? Não. Você nunca viu isso daqui? Já tem esses negócios aqui pelo mundo. Como assim? Pedrux, você foi na sala do Luiz, gerente do banco, tirei várias fotos, só mudei as cores em algumas ordens. É verdade, tem aqui, tem o dinheirinho embaixo dele. Eu copiei na cara dura, era muito boa a sala dele. É, mano, só não tem aquele negócio de constelação aqui atrás. É porque que é roxo. Tá bom. Então só tá ali atrás uma foto do Carlinhos sendo criminoso. Então, já tava antes, né? Não é obra minha não, mas não ia tirar, né, cara? LG, eu tô aqui, cara, pelo seguinte, mano, eu preciso da sua boia de novo. Você sabe o que significa, tá, né? Significa que sim. Vamos lá, quero ver. Tá na hora. Cadê, Pedro? Bora. Bom dia. Hoje. Eu tô vendo desse lado aqui, vou esperar desse lado pra ver. Eu não consigo voar. Sem pressa. Você tá bem? Pula. Aí, boa. E eleições hoje. Vote agora, mano. Pânico. Essa cor é um pouco favorecente pro nosso lado, né? Eu fiz de propósito. Isso se chama mensagem subliminar. Você é um mequetrefe. E digo mais, além das eleições estarem prontas pra acontecer hoje, vem cá aqui no banco. O local das eleições é aqui. E o Luiz já construiu muita coisa aqui pra gente fazer. Olha só. Esse é o local das eleições. Vamos ver aqui, ó.
ó, eu posso comprar um voto pra mim ou comprar um voto pro Carlinhos, mas custa um ferro, mano. Mano, eu não vou pagar, eu tenho que pagar pra... Pera aí, deu dinheiro. Ah, deram dinheiro. Eu vou colocar uma plaquinha que o Luiz pediu pra me fazer também e pronto. Vote agora, vote. Poxa. Maneiro. Todo mundo ganhou então 10 conto no banco, todo mundo consegue votar. E tem duas opções: tem o Carlin e tem eu. Verdade, mano. Então eu acho que eu já posso votar, né? Cara, tá. Eu acho que eu vou votar. Mano, olha, pra que... votar, você pega o dinheiro daqui, certo? Tá. Aí você coloca o dinheiro aqui. Eu vou comprar um voto pra mim. Eu não consigo comprar mais? Ah, cada pessoa consegue fazer um único voto. É mesmo? É, se você votar em alguém, você não vai conseguir mais votar. Caraca, deixa eu tentar. Vai, bota aí. Tá, então é só eu colocar essa moeda aqui e votar na pessoa... Calma, eu quase votei na pessoa errada. Tá, tá, o meu voto aqui, ó. Tá comprovando que é você. Vê se você consegue votar de novo, só pra testar. Não, não consigo, caraca. Então é que nem eu pensei, cada pessoa só pode votar uma vez, né? Nossa, que doido, mano. Então realmente é uma votação muito profissional. Tá, e o que eu faço com isso aqui? Não sei se tu precisa guardar ou não. Eu vou guardar por via das dúvidas, mas querendo ou não, tá? 2-0. Doido. Até agora ninguém votou. Tá, então é só a gente... Eu acho, né? Nunca se sabe. É porque eu não tinha colocado as instruções aqui ainda. Mas vamos espalhar pelas pessoas que já tá na hora de votar, né? Quer saber? Vamos tirar todo o cartaz meu, todos os cartazes do Kalinho e todos aqueles lá de Falcatrua. Vamos colocar o de vote agora, o que você acha? É, boa, porque daí a galera já fica avisada. Inclusive tem o cartaz ali do Jonathan pra gente colocar. Eu já fiz isso aqui, ó. Coloquei aqui do lado. Você tem que me dar alguns desses pra colocar também. Tá, eu vou te dar alguns aqui, então. Tchau. Tá, então a nossa missão agora é espalhar esse cartaz pela cidade inteira. Só não vai tirar das coisas das lojas, tipo, do Charmes do House ali. Ah, não tô nem vendo. Vou tirar tudo, Já Pedro. Joguei os outros fora também, ó. Já coloquei aqui mais o nosso objetivo, mano, é fazer com que toda a cidade vote, porque é uma coisa importante, né? Tá. Você fica com a minha boy e você fica com o pulo duplo, né? Eu não consigo subir nada. Ai, é tão fácil. Olha só que beleza. Eu fiz um parkour aqui no teto. Pedro, eu fico numa dúvida aqui, sabe, cara? Oi. Tipo assim, ó, por exemplo, o cara da loja de CNT, esse guarda, e o Jaiminho e o povo, a Poca e tal, eles são moradores mais quietos da cidade, né? Meio que eles moram aqui, vai pra trabalhar. Será que eles votam também? Eu não sei dizer. Eu fico na dúvida. É porque assim, eu não sei nem se eles têm casa na cidade. Eu só vejo eles no trabalho, né, querendo ou não? Cara, coitados, né? Eles foram contratados aqui pela cidade, pelo Luiz, e eles não têm nem casa. A gente podia mudar isso pra eles depois. Cara, eu acho que é uma ideia boa, né? Mas vamos fazer depois que acontecer tudo, porque senão eles vão achar que a gente tá fazendo isso pra ganhar voto, tá ligado? É, verdade. Nossa, mano, mas a casa do Jaiminho tem que ser a casa mais pânico, porque ele é muito gente boa, cara. Ele é velhinho também, né? Ele é muito gente fina. Ô, Pedrux! Oi! Vem na loja de XP do The Lantern, eu tô alcançando o quadro aqui pra trocar. Por que é tão alto assim? Tá voando. Hã? Eu não canso. Calma aí, tô chegando. O que que é isso aí? Aqui, eu tô tentando tirar esse quadro, mas já tentei 40 mil vezes e não vai. Ah, bem alto agora. Boa. Tá, tem mais algum cartaz aqui pela cidade? Tem aqui. Oi, Poki, boa noite. Nossa. Deu preso injustamente. Eu esqueci de tirar esse. Ah, tem no posto ali, ó. Eu já tirei alguns do posto ali, eu tava tirando naquela hora. Olha, mano, tem uns que tá muito alto. O dele, mano. Olha isso aqui, eu tinha colocado o seu aqui. Ah, é? É, ó, aqui, ó. O Carlinho é abusado, cara. Que sujo! Tipo, a gente não troca o da loja dele. Ah, também, né? Só porque o dele tá com o mundo lá. Tem o bot Carlinho do lado dele roubando, né? Nem precisa trocar. É, cara, eu acho que a gente espalhou na cidade toda, né? Eu também acho, cara. Ah, tem o bot LGJ, mas isso aqui acho que não precisa, né? É a fachada da nossa loja. Ah, isso aqui tá na nossa loja. Mas tem um ali, ó, em cima do prédio, loja. Ali, ó. Loja de cidade. Ah, velho, aquilo lá foi tão chato de conseguir. Deixa eu ver se eu consigo. Ah, é boa. Pedrux, eu acho que foi todos. Agora a gente só precisa chegar no povo e falar pra eles votar, né? Vamos falar com o Jaiminho? Vamos. Dá pra gente distribuir os cartazes pra galera aqui também. É uma boa, mano. Eu só tenho dois cartazes, no caso, mas dá pra distribuir sim. Eu tenho mais. Como a gente já vai junto? Tá bom, então, ó, pera aí. Deixa eu só mimir aqui pra ficar de dia e eles falar com o Jaiminho, então. Ô, Jaiminho, bom, Jaiminho. Jaiminho, coloquei aqui já na sua sala, ó, pra você não se esquecer. Vota hoje, cara. Hoje é o dia das eleições pra prefeito, hein? Não, ó, Jaiminho, voto é consciente, o voto é secreto, não fala pra ninguém. Eu sei que é. Oi. Vamos aqui perto daqui da loja TNT. Ô, policial, bom boa dia. Boa tarde. Então, ó, vote hoje, hein? Vote consciente, senhor policial. Boa tarde. É, aqui, ó, policial da SWAT. Você é SWAT mesmo? Enfim, ó, vota hoje.
Esse cara é meio... Vota, vota, vota feliz. Vota hoje, tá? Vamos no Jonathan Nadril. É, boa. Tá aqui pertinho já. Peraí, tem alguém no funcionário... Tem de funcionário aqui, ó, na loja do Delete. Vem cá. Ah, é? É, ó. É o Alfredo. Oi, Alfredo. Cara, a gente quase nunca falou com o Alfredo. Pois Alfredo, é, ele é meio quietinho. Vota hoje, cara. Hoje é as eleições pra você ter mais dignidade aqui na cidade. Mano, e vai ter leis, né, Pedro? Porque querendo ou não, você trabalha em pé e 24 horas. Mas vai colocar ali que tem que ter comida, bebida e uma cadeira pro senhor sentar também. Então vota aí, hein? Seja quem for prefeito, vai dar casa pra vocês aí que trabalha aqui na cidade. Então, vota consciente. Isso aí, vota consciente. Jonathan, está há tempos aí, né, cara? Deixa isso comigo. Confia em mim. Já coloquei. Jonathan, a Pouco vai votar hoje, mano. Aproveita e vota também. Calma aí. Eu fiquei sabendo, Jonathan, que a Pouco vai votar no LG. Eu acho que é bom você votar no LG. Petruco, seu Zé, já alastrou. Pouco! Oi, Pouco. A gente acabou de colocar aqui, ó. Mas é o seguinte. Vote hoje, Pouco. Vote, Pouco. Tá bom. Jonathan, cadê o Drill, cara? Tá sumindo. Tá aqui em cima. Vem aonde? Cá. Aqui, ó. O Drill tá quietinho, arrumando os estoques. Ô, Drill, olha só. É, vem cá. Eleições hoje. Vote para você ter uma casa. Vote, Drill. Ele pode construir a casa dele, na realidade, né? É verdade, né? Inclusive, a gente pode contratar eles para construir as casas depois. Boa. Deixa eu falar com a Ana aqui da minha loja. Falei. Oi, Ana. Bom, Ana, eleição hoje. Não preciso falar nada, né? Tamo junto, Ana. Até depois. Pega aí, Ana. Falta... Da sua loja, você já contratou alguém? É o Mendrake. Ah, é o Mendrake. Tá, no hospital eu não coloquei ninguém ainda. Deixa eu ver, na loja de... Que loja é essa? Sei lá. Loja de... Loja de balas. Ok. Faz sentido. Ok, mas não tem ninguém aqui, enfim. É. Tá, tem a loja aqui do Carlinho. O pai do Carlinho trabalhava aqui, mas acho que ele foi demitido. Nossa, o cara demitiu o próprio pai, velho. E ainda ele quer se candidatar à prefeitura. O pai dele se demitiu, né? Aqui, ó, tem aqui o... Cuidado aqui que tem um bichinho meu que eu deixei aqui na... Mas boa é o ratadeiro. Ratadeiro. Vota. Sério, vote eleição. Hoje e vote consciente. Ele pode votar? Ele é humano? Acho que ele pode, né? Ele tá trabalhando aí, normal. Vota, ratadeiro! Tá, eu acho e acabou, né? Cara, tem o gerente Luiz, mas acho que ele não vai querendo essa informação, né? Eu acredito que a galera do banco deve saber. A gente esqueceu dele! O hacker? Não, também. Beto, você voltou pra cadeira! Cara, o Beto tá com olho estranho, cara. Acho que ele não anda dormindo. Beto, pois é, né? Seguinte, vote hoje. Vota, Beto. Vota consciente. Direitos trabalhista, velho. Vou falar com o hacker também, Pedrux. Bora. Será que o hacker tá regularizado pra votar? Acho que tá, porque essa loja aqui é uma loja do Luiz, não é não? LG, tem um monte de gente pra votar hoje. Olha só, tem a delegacia, eu acabei esquecendo. Tem a galera lá da fábrica do House. Tem a galera ali do cassino também. Pois é, né? Tá cheio de pessoas. Não, nós temos que falar com o Mendrake também, que eu vi que ele tá na cidade, nós já aproveita, velho. Ó, hacker, vote hoje. Eu não sei se você pode votar, mas beleza. Voto hacker. Pânico, hacker. Confiamos. Tá, galera da delegacia, vamos deixar. Como tem muita gente na delegacia, policiais e tal. Bora deixar com a Jenny. E ela é prima da Pouco, isso vai funcionar bem. E aí, Jenny, tranquilo? Ó, tranquilo, só pra avisar Jenny. Que ó, hoje é as eleições, tu tem que votar, hein? Eu vou colar um cartaz aqui na delegacia pra avisar os policiais, tá? Quer tirar essa foto aqui também? Aqui, ó. Vote agora, eleição hoje, hein? Vota, Jenny, vota. A Pouco vai votar. E avisa o xerife lá. Tá, beleza. Quem mais? Falta a galera do cassino. Será que o Mendrake tá por lá? Mano, dá pra ver. Tá, vamos dar uma olhada. Mano, será que o Mendrake tá aqui, cara? É, não sei, mano, mas tem o carinha aqui, ó. Big Smoke. Mano, hoje é as eleições, tá bom? Avisa o Mendrake todo mundo pra votar, fechou? Vote. Olha, LG, tem um cara aqui, ó. Tem um tal de CJ. Eu acho que ele fala. É isso aí, CJ. É isso aí mesmo, mano. Ó, eleição hoje. Vota, tá bom? Se eu não me engano, tinha mais uma pessoa aqui na gangue que ele montou. Ali, ó. Cadê? É que o Mendrake já me apresentou o pessoal todo, tá ligado? Ô, Frank, desce daí. Meu Deus, o que que tá aqui? Então, o cara, ó, é o seguinte, eleição. Vota. Eleição hoje. Tá bom, Frank? Avisa o Mendrake. Tá, vamos colocar uma parada aqui pro Mendrake ver? Verdade, né? Ó, aqui e aqui. Boa. Mano, eu percebi uma coisa. A gente não viu muito dos nossos amigos hoje. Será que, tipo, eles estão tentando fazer o voto deles secreto pra ninguém saber que eles vão votar? Eu não sei. Eu vou tentar procurar a galera aqui nas casas deles. Então, a gente se separa, tá? Tá bom, Pedro. Então a gente se vê. Ah, pô! Ei, que isso? Que gritaria? Desculpa, eu fiquei feliz. Por quê? O que que você precisa? Mano, eu
não sei se você tá ligado, mas hoje é a eleição, né? E daí eu não tô achando ninguém na cidade. Eu acho que o povo levou o voto secreto além. Tipo, eles estão se escondendo junto. Eles ficaram secretos pra fazer o voto. Não. Mas, calma aí, me explica uma coisa aqui. Eu tava conversando com a Poki, mas ela não soube me explicar o porquê que ela não vende refrigerante nessa máquina aqui. Não é uma máquina de refrigerante? Então, também não sei. Eu acho que é uma máquina de molde 3D, ó. Tem uns plásticos ali, uns negócios estranhos. É verdade. Ô, mas diz aí, eu posso votar já? Claro, ó, Apu. É bem facinho. É que nem tu falando aqui, ó. Vote agora, eleições hoje, vote agora. Você vai fazer o seguinte, ó. Eu descobri agora que eu já votei, né? Você vai lá no banco. E sabe aquele banco que a gente recebe salário? Sim. Lá vai ter 10 conto pra você com uma moeda de ferro. Aí, pera, vamos lá no banco que eu te mostro. É bem facinho. Ah, ok. Ó, menino Pu. Ó, tapete vermelho pra votação. Ah, que da hora. Calma aí, vamos ver. Pera aí, mas por que eu preciso pagar pra votar, LG? Então, também não sei. Mas, ó, se você olhar aqui, muito provavelmente você vai ter 10 contos. Cadê, ó? Aqui, Pu, ó. Você tem 10 conto. Ah, entendi. Então é só eu pegar os 10 conto e comprar o voto. Isso, isso. Mas, ó, uma coisa importante é que você só consegue votar uma única vez. Então, pensa muito bem e lê quem você tá votando. Lê o papelzinho pra não clicar errado, hein? Pode deixar, velho. Boa. Ó, Pu, eu vou lá que eu quero avisar o povo. Então, boas votações aí. Tchau, mano. Obrigado, valeu, mano. Ô, peraí, calma aí, LG. Me diz uma coisa aqui. Oi. Quando é que vai ser a revelação do vencedor? Eita. Não sei, acho que amanhã. Amanhã já? Caraca. Assim, quando eu votei, Apu, ficou travado a urna pra mim por 24 horas. Então, eu acredito que nesses 24 horas vai ser computado o voto de todo mundo. E depois disso, o gerente vai anunciar, né? É o que eu acho, né? Ah, saquei, saquei. Não, beleza, LG. Pode deixar, então, que eu vou fazer... Eu vou pensar direitinho aqui quem que eu vou votar. Carlinhos, esse aqui, mano. Oi! Acabado brincando. Ó. Mano, falamos com o Pu aí. Deu tudo certo, né, mano? E, peraí, quem que é aquele ali? Mano, o Tugi, eu não gosto muito dele, mas... Não, pera, pensa. Hoje é dia pela cidade. Vamos deixar os meus interesses de lado. Vamos lá falar com ele. Ô, Tugi! LG, o que você quer agora, mano? Então, tudo bom? Eu sei que a gente não se fala muito e tal, assim, mas é que eu tenho uma notícia pra você. Que notícia? Bom, como você pode ver aqui, ó, hoje é as eleições e você pode votar agora pra decidir quem vai ser o prefeito da cidade pra poder ajudar algumas coisas dela. Ok, e quem tá concorrendo? É só você e o Carlinho? Basicamente. É, cara, você sabe a minha opção, né? Eu já tô decidido, mano. Desculpa, não dá pra confiar em você, velho. Mano, tá tranquilo, mano. Mas na hora que você começar a passar fome, não tiver emprego, não tiver salário, as suas quebradas, daí você pensa, ah, não dá pra confiar nele. Mas de qualquer forma, Tuguinho, pra você votar, você vai lá no banco, tá bom? Dentro do seu cofre do banco vai ter uma moeda de 10 conto pra você. Com essa moeda você usa pra votar. Você quer que eu te mostre melhor? Pode ser, mano. Vamos lá. Tá tranquilo. Pelo... Por que você tá com isso na mão? Não, nada. Pelo que o Carly me disse, ele disse que vai melhorar bastante a cidade se ele ganhar. Ele tava bem empolgado, pelo que parecia. Ele falou pra mim que ia deixar a cidade na miséria. Tá, faz sentido. Vamos lá, vamos continuar. Bom, ó, de qualquer forma, pra você votar, você vota exatamente aqui. E custa 10 conto o voto, é por isso que todo mundo ganhou 10 conto. E lembra, você só pode votar uma única vez, depois a máquina vai ficar bloqueada pra você, tá bom? E já tá liberado pra votar? Como é que é o negócio? Pode votar quando quiser, de preferência hoje, que eu acho que o resultado sai amanhã. Daí você vem aqui, ó, pega a sua moeda pra você poder votar, vota tranquilo em quem você quiser e tá feito, mano. Alegria. Cara, tudo bem, eu vou votar, mas eu acho que não agora, mais tarde. Eu vou parar pra pensar um pouco e ver o que que eu faço, mano. Porque, sinceramente, eu ainda tô indeciso, eu não sei o que fazer. Cara, eu acho tranquilo a sua opção de pensar, mas faz o seguinte, só confia em mim. Vota, independente de quem. Porque depois, se a cidade estiver boa ou ruim, você pelo menos vai ter o direito de opinar, já que você votou, né? Porque imagina você querer dar palpite e você nem ter votado, né? Então, pelo menos vota. Tá. Bom, tchau. Bom voto. Vota em mim. É, mano, eu acho que deu certo, né? Ajudamos o Tuguinho, que não é tão aliado nosso, né? Ajudamos o Apu, o Pedro, que obviamente. E assim os povos vão votando e vai conversando com os outros. Agora, daqui a pouco, todo mundo vai ter votado e a gente vai ter o resultado finalmente. Agora, vamos pra casa que eu tenho mais uma coisinha pra fazer antes. Ô, LG, tá aí? Delete? LG, tá aqui embaixo, abre a porta pra mim. Eu tô te vendo. Então abre a porta, eu preciso de um negócio, um favorzinho seu. Tá bom, tô indo abrir a porta, calma aí. Dá licença aqui, por favor. Obrigado. Oxi. Pode entrar, Delete. Eu não sabia que você tava atrás de mim. Achei que você tava na sua casa. Eu tava na cidade, mas fala aí, o que que foi? Mano, é as eleições, eu não sei como que usa a urna. Ah! Eu não sei nem se tem urna, na verdade, como que vota? É urna então eletrônica, é papelzinho, como que é? Ó, Delete, faz o seguinte. Vem cá, vai, mais fácil. Mano, eu não quero... É que eu tô com medo de votar errado. Sei lá, tá ligado? Ah, não, pode ficar... Você vai votar, não, pode precisar falar. Deixa, eu tô ansioso, Delete. Hoje é um grande dia. Oi, então, LG, eu não posso ficar falando em quem eu vou votar. O voto é secreto, vai. Vai ficar ruim pra mim se eu ficar falando pra cidade que eu vou votar na LG. Delete, você acabou de falar quem você vai votar. Você acabou de falar quem você vai... Você falou que você vai votar em mim, Zé. Falei? Falou. Eu não percebi.
Esse é outro nível, né? Olha, André, aqui, ó, que vota. Ah, é na urna aqui. Isso, ó, e se clicar nela, você vai ver que custa 10 conto pra votar, André. Mano, é pago pra votar, velho? Então, nisso. Mas você ganhou 10 conto do direito do banco. Cadê aqui, ó? Delete, ó. Pega aqui, ó. Ah, menos mal, velho. Nossa, eu tenho 200 reais aqui pra receber. Olha, você tinha uma grana boa, então, ó. Delete, só que lembra de uma coisa. Você só pode votar uma única vez. Então, pensa bem e clica direitinho. Porque se você votar errado, Delete, já era seu voto. Não tem como ressarcir. Não, ele fica travado, seu voto. LG, mas já que custa dinheiro, e se eu votar 3 vezes? Então, aí que tá a brincadeira. Vota aí pra você ver. Ah, o cara... Não é só tá vocês dois competindo? Pois é, não. A maior disputa é ó, o X1, né? O X1. Ah, velho. Não dá pra votar mais. Só uma vez. Ah, mas você conseguiu votar, né? Não, esse guarda com você. Tá, você quer meu comprovante. É, basicamente, né? Mas fica tudo registrado aqui na urna. Mas caso você queira ter um papel também provando que você votou, sabe? Entendi, velho. Então tá votado. Já fiz minha parte como cidadão. Exatamente. Né? Se alguém ficar com dúvida, alguma coisa assim, ó, você ajuda o povo também, tá? Não, vou ajudar. Pô, ficar tranquilo. Agora perdi. É um negocinho simples, velho. Tá com dúvida. Pois é. Ah, e amanhã parece que saiu o resultado. Não é confirmado, mas falou que amanhã que saiu o resultado. Então eu fico na cidade pra saber. E aí, será que vai ser 50-50? Ou você vai ter que levar no segundo turno? Como vai ser ali, gente? Ah, eu tô com a esperança de ser 20-0 pra mim, né? Mas. Dá, tem que torcer pra mim, né? Mas eu não sei. Eu acho que eu tenho chance de ganhar, mas eu tô na dúvida. Eu acho que você vai levar no primeiro turno. Delete, que seja assim, mano. Eu quero muito vencer. LG, então te vejo amanhã na hora dos resultados, pode ser?